Bem-vindos à Ronda Regional. Foi inaugurado o alargamento do cemitério de Aveiro-Mar na Póvoa de Varzim. Centenas de aveiro-marenses quiseram estar presentes nesta obra que rondou os 500 mil euros. Este alargamento vem trazer a capacidade para cerca de 370 campas, lugares de cremação e os meios mais modernos para a decomposição dos corpos, evitando a contaminação dos solos. A Norte Litoral TV esteve presente nesta inauguração e fez reportagem. Carlos Maçães, presidente da União de Freguesias Aveiro-Mar, Amorim e Terroso, confessou-se um político feliz e realizado. Hoje sou um homem politicamente feliz, porque finalmente concretizamos um grande sonho desta população, que era o alargamento do cemitério, porque o que tínhamos já não dava resposta portanto, às solicitações, porque a freguesia aumentou e o cemitério, portanto, as estruturas também deviam de aumentar. Portanto, neste momento vamos vencer este espaço, portanto, isto era um campo de cultivo, vai passar a partir de hoje a ser um campo sagrado, portanto, será a nossa última casa. Claro que para que isto aconteça foi preciso unir aqui uma série de esforços em que a Câmara está aqui, portanto, vincada muito fortemente, porque, portanto, como não se conseguiu chegar a acordo com os proprietários, tivemos que partir para uma outra situação, que foi a expropriação, que é uma competência da Câmara Municipal. A Câmara, portanto, fez a expropriação, comprou os terrenos, entregou-os à Junta de Freguesia e a Junta de Freguesia não teve mais que fazer a obra, que fizemos esta obra com os nossos funcionários. Portanto, não há cá empresa nenhuma a fazer, portanto, é uma obra desde o princípio até ao fim, que é sempre feita pela nossa mão de obra, portanto, com o nosso pessoal. E, como sabem também, todos estes muros foram feitos com a mão de obra da população, portanto, quando foi o muro comunitário em que eu lancei o repto à população e eles aceitaram. Por isso, no fundo, é um esforço de todos e que estamos aqui com um investimento na ordem dos 500 mil euros. Ainda falta gastar muito dinheiro cá, mas para uma junta de freguesia 500 mil euros, claro que é uma fatia muito importante do orçamento. A população também ajudou, porque começou a adquirir as campas e os jazigos com muita antecedência, e isso parece que não foi o que nos ajudou até chegar ao dia de hoje. Quanto é que aumenta a capacidade do cemitério? Nós neste momento estamos com mais 120 campas, mas a totalidade vai para as 370 campas. Portanto, como sabem, este não foi mais um alargamento de um cemitério, é um cemitério que tem características muito diferentes daquelas que são as habituais. Nós aqui vamos implementar uma técnica que se chama a decomposição aeróbia, em que nós não estamos em contacto com o solo, ou seja, todos os lixiviados que os corpos vão derramar é tudo canalizado para uns poços de estanque e depois aí será bombeado para o saneamento. Ou seja, no fundo, todo o nível, os níveis freáticos dos solos vão estar salvaguardados, e isto assim nós o que estamos a fazer também é salvaguardar um bocadinho o futuro dos nossos filhos e todas todos aqueles que poderão vir por aí. Ao fazermos isso, estamos a evitar a contaminação, e também este cemitério também tem, que o antigo não tinha, temos os armáriozinhos que é para quem quiser ser cremado, colocar lá as cinzas. O Sr. Presidente da União de Freguesias de Aveiro-Mar, Amorim e Terroso, vai resolver por mais de uma década os problemas dos cemitérios das freguesias que estão sob a sua responsabilidade. Este é o primeiro do conjunto de três que estão em curso, o de Terroso e o de Amorim. Este teve um parto difícil, porque não foi possível na primeira fase chegar a acordo com os sete proprietários dos terrenos, e portanto a Câmara teve que recorrer aqui à figura da expropriação para conseguirmos, portanto, tomar posse do terreno e poder fazer esta obra. Investimos aqui mais de 450 mil euros, quer em aquisição de terreno, quer depois em todo o processo que tem a ver com as obras, mas digamos que é uma obra bem executada, é uma obra já com uma nova filosofia no que diz respeito aos enterramentos, e está um espaço muito agradável, e portanto o Sr. Presidente da Junta e todas as pessoas que colaboraram neste processo, bem como os técnicos da Câmara que fizeram o projeto,
estão naturalmente parabéns. O próximo é Terroso, não é? O próximo que está mais adiantado é Terroso. Este ano damos início à aquisição, para o qual já pagámos a primeira prestação de Amorim. Terroso também é um problema que tem, como sabem, décadas, que não se resolvia. Arranjou-se uma solução muito boa, que fica tudo junto. Já avançaram os primeiros trabalhos, que é os muros de contenção. Já lá investimos mais de 70 mil euros em toda aquela obra que já lá está feita e, portanto, vamos continuar a ver se no próximo ano teremos aquela obra também já concluída. Minhas senhoras e meus senhores, fundamentalmente é para vocês esta obra. Esta é aquela obra que ninguém quer, ou que seja, ninguém quer vir para aqui, mas é uma obra que havia necessidade de ser feita e que hoje a colocamos ao dispor de todos. Foi o Ronda Regional desta semana. Voltaremos em breve à sua companhia, na Norte Litoral TV.